verdade, é verdade. O nosso Deus é todo poderoso, o Criador dos céus e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Aquele que tanto amou este mundo, enviando seu amado Filho Jesus. Sem pecado, foi desprezado, foi maltratado, até crucificado. No terceiro dia ressuscitou, tomou as chaves da morte do inferno. Pelo seu sangue eu fui redimido, nos meus ombros carrego minha cruz. Vou